dia. A presidenta Dilma Rousseff está na África do Sul, onde participa agora pela manhã do funeral do líder e ex-presidente sul-africano Nelson Mandela. A presidenta, dentro de alguns instantes, vai discursar durante a cerimônia no estádio Soccer City, em Joanesburgo. Além da presidenta Dilma, outros líderes foram convidados para prestar homenagens, como o secretário-geral das Nações Unidas, Ban Ki-moon, e o presidente dos Estados Unidos, Barack Obama. Além disso, familiares e amigos de Mandela participam da cerimônia. Vale lembrar que na África do Sul são 4 horas a mais em relação ao horário de Brasília. Bom, e o presidente em exercício, Michel Temer, tem agenda aqui em Brasília nesta terça-feira. Às 7 da noite, ele participa de uma missa em homenagem a Nelson Mandela na Catedral Metropolitana aqui de Brasília. Ana Gabriela Salles, direto do Planalto.